Meus queridos amigos, opa, espero que vocês estejam a gostar desta noite. É uma noite fantástica, é ou não é? Eu gosto muito de estar com vocês. Mais um aplauso para vocês. São muitas as vezes que vocês nos veem na televisão. Quase todos os domingos, sábados, quando nós não temos trabalho, estamos na televisão. E hoje é a oportunidade de vocês verem-nos aqui ao vivo e a cores. Ok? E este é um dos temas que eu mais vezes levo à televisão nestes últimos tempos. Vamos subir! Bora! Uou! Obrigado, meus queridos, minhas queridas. É bom, é bom, é bom, é bom, é bom.